costumo mexer nessa câmera aqui, não, né? Eu achei que essa câmera. Não, mas esse aqui já fica melhor do que estava antes. Já tá muito, não sei se é. Sociais dele, Carlinhos Paiva no Facebook. No YouTube. Quem conhece o Carlinhos Paiva, você é Carlinhos Paiva, cara responsável aí pra... pela programação do esporte na nossa cidade também. Muito bom dia, amigos do esporte! Estou chegando aqui pela Interpaiva, pela TV Interpaiva, Rádio Interpaiva e Rádios Parceira. Nesta terça-feira, nosso muito obrigado a você que já está na sintonia, está conosco, está curtindo o programa Na Beira do Campo. Iremos trabalhar com o oferecimento da Agility Telecom, com planos sensacionais do nosso amigo Orlando Nalbreira. Oficina Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade. 3 e 1 porque é retífica. É sucata e oficina de serviços na Avenida Tabelião Pentecoste. Agradecimentos à Banca da Arudilho, seu shopping ao ar livre no mercado. Converse com a Arudilho. Moda masculina, feminina, infantil e esportiva. Com a gente, empresa de internet para a região de Paramoti, Tejuçuoca, General Sampaio e Apiarés, Planeta Nest do amigo Kildre Goy. Mercadinho Menino Jesus é onde você compra de tudo lá no bairro Novo Jerusalém. Meu amigo Nasa, Dona Sheila, ali próximo a Umbreira. É na saída da cidade, lá no bairro. No bairro Novo Jerusalém, Mercadinho Menino Jesus. É você com a gente, nos dando o prazer da sua audiência. A galera já entrando aí da nossa live.
pelo Facebook, também estamos ao vivo pelo YouTube, para falarmos, enaltecermos mais ainda o futebol amador da região. Hoje estamos aí com um convidado mais do que especial, querido no handebol, querido por onde passa, campeão, vários títulos, vários troféus na galeria de troféus do nosso querido André Costa do handebol. Está com a gente e, claro, evidentemente, enaltece o nosso programa, porque é um cara que tem feito um trabalho louvável de aplausos no handebol, enaltecendo por onde passa o nome da nossa cidade de Pentecoste. Inclusive esteve recentemente em outros estados nos representando e representando bem. E a gente sabe da sua qualidade como ser humano, um cara muito receptivo, hospitaleiro, que gosta de fazer amizades. Então é assim o André Costa. Vamos trazer já o bom dia dele para a gente fazer esse ping-pong, fazer, bater esse papo informal, conversar de diversos assuntos. Ele que também faz parte da Sejuve, está agregado a todo esse momento que a gente vive, momento de iminência, momento que antecede ao nosso campeonato municipal 2022 no estádio municipal. Vou trazer aqui o nosso querido André, que vai trazer o seu bom dia. Deixa eu virar lá a câmera, posição. André Costa, bom dia, meu amigo André, seja bem-vindo mais uma vez aqui na Interpaiva. Show? Bom dia, Carlinhos. Bom dia aos ouvintes do programa, né, quem está nas redes sociais, no YouTube, no Facebook, do Carlinhos Paiva. Quem está nos acompanhando aqui também na página da LPHB ao vivo. Uhum. Satisfação mais uma vez estar presente no seu programa, né? Você já sabe que não é muito meu feitio, tá? Você não gosta muito. Um pouco, mas... Mas eu lhe trago para cá e você vem. Às vezes é necessário. Eu queria agradecer a audiência de todo mundo e vamos falar um pouco realmente do nosso esporte, né, do handebol principalmente, que a gente tem muita coisa boa para falar hoje aqui. Tem, você está aí no meu painel luminoso, você que está aí, está vendo o painel luminoso do Omaí, iluminado pelo nosso patrocinador oficial, Agility Telecom. O painel está lá, luminoso. Claro, com uma estrela do handebol, aí tem que sempre brilhar mesmo. André, como o programa é curto, é corrido, a gente sabe de que muitas ações estão sendo realizadas no handebol de Pentecoste. Aqui algumas, podemos ver aqui a Taça Nordeste. Essa daqui, que Pentecoste está aí entre os quatro. Sim. Pronto, fale primeiro sobre essa taça, porque... Pelo que eu soube em bastidores, você deu uma viajada aí, a galera deu uma viajada lá, como é que foi a viagem, como é que está o nosso time, como você se sente, né? Três perguntas aí, como você se sente nesse momento de estar colocando o nosso handebol entre os quatro do Nordeste. Carlinhos, a Taça Nordeste é uma competição realizada pela Confederação Brasileira de Handebol, onde no Nordeste os dois primeiros lugares têm vaga assegurada na fase final do Campeonato Brasileiro. E o nosso intuito era esse de irmos e brigar por essa vaga, né? A gente tem noção do nível técnico da nossa região, que o Nordeste realmente é uma região muito forte, né? Mas a gente trabalhou realmente pensando nisso e, para nossa felicidade, nos classificamos para as semifinais, né? Isso já foi um marco muito grande, porque acho que em 2015 foi 16, nós participamos dessa mesma Copa Nordeste quando existia, que depois ela foi extinta, e ficamos em sétimo lugar, de 8 equipes. Uhum. Né? E pela primeira vez já era uma participação até brilhante, né? Porque a gente nunca tinha nem participado de campeonato estadual e já estava ali na Copa Nordeste. Esse ano não, esse ano teve um sabor maior, né? Porque na verdade seria a conclusão de um ciclo. Essa molecada toda lá daquele projeto no início, né? E está disputando aí uma Taça Nordeste, está figurando entre as quatro melhores equipes da nossa região. Isso é de muito valor. Hoje eu estou muito feliz com isso, porque não deixa de ser uma conquista. Primeiro porque eu vi os meninos brigando do primeiro jogo ao último, e isso que eu acho que é importante, né? E segundo que eu acho que isso movimentou muito a nossa cidade. Os repórteres da TV Esporte Verona, que fez a transmissão dos jogos, um dia me chamaram e ficaram encantados com a participação do nosso município, das pessoas que estavam nas redes sociais lá, comentando o jogo, participando,
Né? E isso foi muito importante e muito interessante para que as pessoas pudessem ver que pudessem assistir, e às vezes não pode acompanhar de perto, porque tem outros afazeres aqui na cidade, mas puderam assistir, torcer e acompanhar, né, o handball, ver aqueles garotos que algumas pessoas só ouviram falar uma vez ou outra na rua, mas puderam lá prestigiar, né, pela TV. Eu vi muitas postagens, né, com as fotos da televisão, dos meninos jogando. E isso é muito massa, assim, porque eu acho que essas coisas só o esporte realmente pode proporcionar. Eu vi que os meninos ficaram encantados, né, de se ver na TV, dos pais compartilharem. Teve alguns que juntou a família toda na sala, entendeu, no horário de jogo para assistir. Então essas coisas, elas não têm preço, né? Assim, você que não tivesse classificado para semifinais, mas só em ver que a família, a população, né, todo mundo estava junto, empenhado nessa torcida, isso era algo fantástico. Talvez eu não tenha vivido isso há muitos anos na minha vida. É uma competição difícil, né? Que trata-se de Nordeste, e aí, quando esses caras lá dessa TV, o pessoal da imprensa, eu vi assim, rapaz, um timezinho lá do interior do Ceará, Pentecoste, entre os quatro do Nordeste, é uma coisa assim, algo mesmo, o cara às vezes não acredita. Mas não sabe que durante todo esse tempo tem um trabalho, tem uma dedicação dos meninos no dia a dia, e do André Costa, que eu já vi o seu trabalho, você não deixa barato, você gosta das coisas bem alinhadas, bem direitinha. Aí agora, entre os quatro, próximo jogo, como é que vai funcionar essa parte agora de mata-mata? Não, aí agora a competição encerrou. Encerrou, domingo, ficou entre os quatro, isso, né? Pronto, já está, encerrou, quarto lugar. Isso, e assim, para nossa felicidade, uhum, na competição tem equipes que hoje levam o nome de grandes equipes do futebol nordestino. O Sport Recife, o CRB de Alagoas, essas, uhum, equipes também investem no handball. Né, o CRB ficou em segundo lugar e o Sport ficou em terceiro. Então, quer dizer, nós estávamos ali brigando com grandes clubes do futebol nordestino e nacional, né? E do futebol brasileiro também. Então, tudo isso, ao meu ver, é uma conquista, e que não é pequena, né? Porque, como o próprio técnico da Seleção Brasileira estava presente, uhum, disse, você sai do interior do Ceará, faz um trabalho que é social, e você chega ao nível de disputar com grandes clubes da região nordeste. Isso mostra que realmente é um trabalho que precisa ser, né, enaltecido, e que precisa ser bem, bem mais visto ainda pela população. Tá certo, pessoal, aí, nosso WhatsApp, já vamos ao nosso WhatsApp, vou virar a câmera para cá, porque gosta, galera que está chegando aqui na nossa live, aí o nosso querido André Costa, né, que nos enche de orgulho. Abraçar aqui o Rodrigo Feijó, nosso querido Tostão, Marizete Souza, na expectativa de mais um programa, lá direto de Caucaia, Conceição Barbosa está assistindo, Izide Paulo está ao vivo, está retransmitindo o nosso programa lá para a região de Apulharés, Vila Soares, toda a comunidade ali da Serrota, Lamirão, Massapê, Poeira Funda, está todo mundo nos ouvindo lá nesse momento, através da Vila FM. Agradecendo o pessoal da Web Nordeste, que também está retransmitindo o nosso programa. A Web Conexão Esportiva, do Nelson Martins. Estamos também para Icapuí. Alô, Icapuí! Estamos ao vivo lá para Icapuí. Pela Rádio Difusora, no comando do amigo Romil Santos. É a maior rede de rádio do Vale do Curu, nesse momento conectada. Todo mundo aqui, estamos aqui com o André Costa, que é o grande nome do handball de Pentecoste e é o quarto do Nordeste. Abraço, Nelson Martins, está curtindo a gente direto de Fortaleza. O Vanderlei Lopes, que é o pai do nosso amigo Gustavinho Pelelê. O André está dizendo aqui, o Nelson está dizendo, alô André Costa, parabéns pela conquista, você faz um belo trabalho, fica aqui um abraço de todos da região. Já o André vai agradecer um por um. Aqui o Vanderlei também está parabenizando, que é o Pelelê, parabenizando o André por esse grande trabalho. Kelton Rangel, parabéns André. Jorginho Levita, o melhor, você é fera. Ou seja, esse trabalho que você faz repercute também individualmente nas pessoas, porque essas pessoas, André, se sentem como eu, representadas por você, pelos seus atletas. Quando eu digo você, é todo o seu grupo. A gente se sente orgulhoso de poder dizer assim, cara, eu sou eu.
Eu que, às vezes, o cara que não pratica nem handball, não sabe nem como é que funciona, mas assim, eu sou, porque eu sou pentecostense e eu sou o quarto do Nordeste, com eminência para ser um dia campeão, que deve estar bem aí, porque se chegou no quarto é porque tem condições também de poder chegar ao título. Tá aí o pessoal aí te abraçando e te parabéns, André Costa. Eu fico... Pronto, abri. Eu fico muito feliz. Pode encostar mais aí pertinho. A proporção que tem tomado todo esse trabalho e todas essas conquistas, né? Talvez algumas pessoas possam dizer, mas é quarto lugar. Talvez para uns esteja muito pequeno, mas para esse monte de garotos que até um tempo desse, os sonhos, a gente não sabia o que se passava na cabeça deles, e hoje as coisas já são diferentes, né? Hoje eles já têm um reconhecimento, hoje eles já sabem para onde ir, para onde caminhar, o que eles querem. Então eu acho que isso é que me deixa feliz, né? E certo do que, na verdade, é onde eles querem chegar. Obrigado pelas palavras de todo mundo. Acho que as pessoas que falaram aí, eu tenho conhecimento de todos, né? O Pelele, o Nelson e todos os outros que estão aí. E vale ressaltar que a conquista não é só o quarto lugar na Copa Nordeste, né? Nós tivemos outra conquista na semana passada também, porque nós temos um atleta, já vi falar outras vezes aqui, o André Castro, que hoje joga no Univale Itajaí, e a semana passada sagrou-se campeão da Taça Sul. Que essa competição, né, ela tem todas as regiões, Taça Nordeste, Taça Sul, Taça Sudeste, Taça Centro-Oeste, Taça Norte. E o André sagrou-se campeão e classificado, né, para o Campeonato Brasileiro da categoria que vai acontecer em Caxias do Sul. Então, assim, não tem como a gente não estar feliz com o resultado. Na sua região, com o grupo que ficou aqui, você ficou em quarto. Você tem um representante lá no Sul, né? Lá no Sul, que foi campeão e vai estar lá. Está em outra equipe, mas não deixa de ser uma cria, não deixa de ser alguém que representa o nosso handball. Então, a felicidade, ela é tremenda, né? A conquista de lá, ela chegou até aqui. Não deixou de respingar na gente, porque foi um trabalho que começou há 6-7 anos atrás. Então, tá de parabéns o André, tá de parabéns todo mundo por todas as conquistas. E é bom frisar que o André, ele foi para lá pela convocação, né, da seleção, é isso? É, na verdade, o André já estava sendo visto desde o ano passado. E aí, quando foi em dezembro, o técnico solicitou que ele fosse fazer uma seletiva lá, uma peneirada. E eu falei que era inviável participar de uma peneirada, tendo o atleta que pagar uma passagem para ir e voltar para essas condições. E aí, acho que eles assistiram as finais do Campeonato Cearense, onde ele teve um destaque nas finais, e na semana seguinte às finais, já fizeram contato comigo, já para a gente fechar, né, a negociação, e aí a partir de 27 de dezembro, oficialmente ele já era atleta do outro clube. Como já está lá desde março, e aí começou a fazer treinamento já à distância desde janeiro. Olha aí, então ele está, só recapitulando, ele é atleta do clube, qual é o clube? Univale Itajaí, Santa Catarina. Univale, olha aí, Santa Catarina. Está lá com o contrato assinado, beleza, está gostando? Muito, bastante. Eu vou falar todo dia, acho que daqui ele está acompanhando também, acredito eu. Né? Chegou agora da escola, que deu uma mensagem aqui. Mas está lá, treina todos os dias, é dedicado. Não é muito parecido com o que a gente vive aqui, porque você tem que viver uma vida de atleta. É verdade. Escola, academia, treino, escola, academia, treino, de segunda a sábado, né? E viver longe de casa, longe da família, que não é uma tarefa fácil. É complicado, mas vale a pena. Parabéns, André. Vamos trazer aqui de novo, vamos virar aqui eu de novo aqui com o nosso amigo André. André Costa. É você sintonizado com a gente através das rádios, através do Facebook, através do YouTube. Que tem mais gente entrando aqui na nossa live. Deixa eu ver aqui. Nossa amiga Zé de Paulo, abraço aí para a região lá de ali de Apuiarés, lá da Serrota, Ipueira Funda, ali daquela, toda aquela ribeira, Massapê, Monte Alverne. E tá chegando as Olimpíadas de Apuiarés. Tá chegando as Olimpíadas de Apuiarés. E é tema para a gente poder também bater um papo com o André, porque as Olimpíadas de Apuiarés, a gente tem feito, inclusive o pessoal do salão também, acredito que já esteja bem preparado para a gente puxar até, quem sabe, aí um ponto mais alto do pódio.
O handball não é diferente das outras modalidades. Nós temos essa competição de Apuiarés, que é de alto nível, pelo o número de equipes que participam lá, é tradição. Para quem está acompanhando a gente em outros estados, as Olimpíadas de Apuiarés é uma referência do futebol amador aqui na nossa região. Mas Pentecoste também iremos, já estamos fazendo a logística, com essa logística de implantar um segundo secretário. Eu falo porque o André trabalha ali com o secretário Cleiton Pinho, trabalha junto ali, está no dia a dia com o secretário, a gente sabe do projeto, junto, encabeçado ali com o projeto para o campeonato municipal. A gente sabe que é uma vontade do secretário, André, também das nossas Olimpíadas aqui em Pentecoste. Você que está lá por dentro, pode trazer alguma informação relacionada a esse assunto sobre as Olimpíadas de Pentecoste e como é que está o time do handball especificamente para as Olimpíadas lá a partir de julho? Bom, com relação à preparação da equipe, a gente não para, né? A gente está treinando todos os dias, praticamente, com todas as categorias, né? Mesmo a gente sabendo que em Apuiarés é a categoria adulta, mas a gente usa uma boa parte da categoria júnior. Com relação às Olimpíadas, era um sonho do município há muitos anos, e que esse sonho realmente ele vai sair só do papel, né? Já se abriu o processo de licitação, né, para acontecer as Olimpíadas, já está ocorrendo esse processo, e aí ao finalizar o processo, e aí vem a outra parte de regulamento, né, informações, convite das equipes, etc. Então é assim que funciona. A gente torce para que realmente as empresas interessadas em participar, elas consigam realmente estar aptas, né, porque tudo depende também das empresas que vão participar da licitação, porque é um processo bem burocrático e correto, né, que ao meu ver eu acho que é uma forma bem bacana e transparente de poder realizar a competição. Da mesma forma, o campeonato municipal, né, também está passando por esse mesmo processo, já deve estar próximo do fim, e aí a gente está aguardando só as empresas que ganharam ou que participaram da licitação, para que a gente possa anunciar oficialmente data, tudo direitinho, o congresso técnico e tudo. Muito bem, o pessoal vai aqui na nossa live, o pessoal entrando, abraço aqui o amigo Marley Pio. Alô, Marley Pio! Bom dia, meu irmão. Deus abençoe sempre a sua vida. Está dizendo aqui o nosso Marley Pio. Nelson Martins, lá de Fortaleza, olhando aqui para a tela do nosso computador. Estamos com o André Costa, é o homem que revolucionou o handball. Quando eu digo, André, você revolucionou o nosso handball, ele acha graça com toda a sua humildade. Isidro Paulo, direto lá de Apuiarés, dizendo que está todo mundo ligado lá no nosso programa. Qualquer dia, né, ô Isidro, a gente faz uma entrevista aí, você faz uma entrevista com o André para difundir o handball aí para essa região de Apuiarés, pela Vila FM. Nosso amigo Isidro Paulo. Está dizendo aqui a Marisete, não sou muito fã do handball, mas do André Costa, esse está de parabéns. Está de parabéns. Deixa eu ver o que é que tem mais aqui. Deixa eu passar aqui. Vamos fazer aqui ao vivo aqui, para não passar nada batido. Só vejo o povo elogiar pelo trabalho do André em Pentecoste. É aquela coisa, como dizer assim, rapaz, o handball não é muito gênero, não são muitas pessoas aqui como a Marisete, não é muito fã. Mas quando começa a surgir, começa a ter uma vitrine a nível de Brasil, podemos dizer assim, porque agora o handball não é só Pentecoste, é a nível de Brasil, pela Copa Nordeste e atletas jogando lá já no Sul, e tá aí, isso é um reflexo de que, mais que as pessoas, algumas pessoas não sejam fã diretamente do handball, mas de que a gente observa, como a Marisete, André, que aquelas pessoas não deixam de aplaudir, de ver que é louvável o trabalho que é feito por você, porque o handball, a gente sabe que o handball, antes da sua chegada, eu sempre fui muito claro, não é querendo menosprezar quem estava antes da sua chegada a Pentecoste, que bons ventos lhe trouxeram para Pentecoste, a gente viu o handball apagadíssimo, depois você chegou, inúmeros e inúmeros títulos, desde a época que eu estava na 98,7,
você já ficava levando medalhas e medalhas de troféus, e agora a gente se expandiu. Estamos lá a nível de Nordeste, a nível de Brasil. Está aí Marisete, assim como a Marisete, que eu quero dizer que outras pessoas também estão batendo palmas, porque agora o handebol não é mais só aquele handebolzinho que estava no anonimato. Agora é o handebol de Pentecoste que aparece para o mundo. Está aí a Marisete dizendo que agora é fã também agora do handebol. Por causa de você, é claro, André Costa. Eu agradeço o carinho da dona Marisete, que é a mãe do George, né? Uhum. Lá do Posto Agrícola, também tive o prazer de conhecê-la. E assim, eu vale ressaltar que eu sempre disse isso aqui em outros lugares que eu fui. O nosso handball sempre foi forte, quando eu digo nosso de Pentecoste. Talvez a gente não tinha a oportunidade de ter as mídias sociais como a gente tem hoje, né? De poder divulgar o trabalho. Mas isso desde... Eu posso falar de José Fernando porque foi um dos meus técnicos, né, quando aqui cheguei. Mas nós sempre tivemos momentos de glórias grandes, ganhamos jogos abertos, fase aqui. Vamos disputar fases estaduais de jogos abertos, jogando de igual para igual com as grandes equipes do estado. Mas infelizmente, como eu te disse, nessas épocas a gente não tinha as mídias, né, a imprensa local divulgando como hoje divulga. Né? Jamais eu iria dizer que eu mudei a história do handball. Não mudei. Eu acho que eu vim num momento onde isso facilitou mostrar o meu trabalho, como foi de outras modalidades, não somente, não somente o trabalho que a gente faz. É como eu te disse, claro, né, hoje com o Instagram, com o Facebook, com o YouTube, você consegue mostrar um treino, mostra o teu trabalho, você não está completamente escondido e nem esquecido das pessoas. Como eu falei para você, ó, facilidade de você ir para uma Copa Nordeste e poder ter uma transmissão ao vivo no YouTube, uhum. Por exemplo, o Pentecoste já foi campeão Norte-Nordeste na época de Cássio Baby, em Campina Grande, e que não tiveram a oportunidade de ser mostrado, uhum. Ser transmitido. Estou dizendo, nas redes sociais, infelizmente, na época, nas épocas anteriores, elas não tinham essa força, não tinham esse poder e não tinham acesso. Né? Não era fácil como hoje. Então, hoje, a gente é priorizado por ter essa oportunidade. Eu jamais imaginava de ir para uma competição e poder ver a família dos meus atletas sentado na sala, todo mundo reunido, juntando vizinhos e tudo, e tá lá torcendo, e ao mesmo tempo no celular mandando mensagem e interagindo, né? O tempo inteiro. Então, assim, nós fomos felizes pelo momento. Pelo trabalho, ele sempre aconteceu e de forma grandiosa. Eu posso falar da época do Zé Fernando para cá, porque foi quando eu cheguei aqui. Isso jamais eu esconderia, mas já ouvi falar de outras eras, quando os meninos eram mais novos. Já tive a oportunidade de jogar contra, quando estive no Fortaleza, todos os meninos mais novos aqui, que já era o Baby, o Luiz, o Eneu, o Shelly, entendeu? O próprio Zé Fernando. Então, é o que eu disse. O tempo foi que permitiu com que nós tivéssemos a oportunidade da mídia para poder mostrar o trabalho. Essa modéstia é... André Costa. Essa modéstia é característica do André Costa. Aí, pessoal, o programa hoje, André, é dedicado ao nosso handebol. A gente sabe de que é difícil trazê-lo aqui, você está incumbido de muitas coisas lá pela Sejuve, tem um handebol, mas quando você vem aqui, a gente tem que aproveitar o seu tempo aqui. Aqui, deixa eu ver, o Nel está dizendo que sirva de exemplo para as outras modalidades. Aqui o Zé Maria, bom dia Carlinhos, Regina Rabelo, nossa amiga Regina, que é a esposa do Paulo Ney, o cabeleireiro dos artistas. André é um excelente profissional. Nazareno, também do Novo Cruzeiro, está por aqui. André, como você respira também lá dentro, o que acontece lá dentro da Sejuve? Temos aí o nosso campeonato. Aqui nessa semana mesmo, o Denilson já passou a informação de que é vontade do secretário já marcar uma data para o Congresso Técnico, mesmo não tendo uma data definida para o início do nosso campeonato municipal. Com esse momento de licitações, é a licitação para arbitragem, é a licitação para limpeza dos vestiários, marcação de campo, bola, imprensa, ou seja... É complicado, porque acredito que ainda esteja ainda uns dois itens desse daí para poder se definir qual a empresa que vai comandar o nosso campeonato. Mas é bom já ir se adiantando, fazer esse congresso técnico, para conhecermos cabeça de chave,
saber que aqueles dirigentes de clubes que assinaram o compromisso quando foram chamados, convocados pela Seju para esse compromisso de participar do nosso campeonato, ver quem é que realmente quer, quem é que está apto, alguns times aí vendendo vagas, os coordenadores, dirigentes, treinadores dessas equipes, alguns, não é a maioria, alguns não estão querendo participar pela situação que a gente vê, falta de patrocínio, não sabe se é um campeonato aberto ou fechado, ou seja, muitas incógnitas ainda rolam, param na cabeça dos coordenadores. E você que está lá dentro, como é que está aí a iminência para o nosso campeonato? Há mesmo essa vontade lá dentro de já marcar um congresso técnico? Tem noção de quanto será ou não? Como é que está? Vamos falar um pouco da iminência. Existe sim a vontade do secretário em fazer acontecer, mas como todos sabem, o Cleito tem uma forma muito correta de trabalhar. Então ele está guardando realmente uma parte da conclusão dessas licitações, que é para a gente poder fazer a competição, mas com relação a ser aberto, ser fechado, isso ainda vai se discutir, porque o nosso pensamento principal agora é correr atrás realmente para que tudo, que as licitações estejam sendo encerradas, para que a gente tenha realmente assim, propriedade de fazer a competição. Né? Como você falou, tem esse interesse de marcar a data do Congresso Técnico, até para já os técnicos já se adiantarem, montar suas equipes, né? Sem a gente ter uma data fixa, né? Para iniciar. Acredito eu que a gente esteja bem mais próximo do que antes. Essa é a verdade. Aqui, deixa eu ver quem está chegando aqui. Não, aqui é o pessoal aqui do WhatsApp. Com a gente aqui, a galera também interagindo. Muito bom mesmo. Então, para o campeonato municipal, pelo que eu já pude observar, parece que para arbitragem uma empresa lá de Apuerê já conseguiu. Já foi definido, né, a empresa do nosso amigo Jiberg, que vai comandar a arbitragem. Mas essas outras, rapaz, colocaram os preços lá nas licitações. A gente conversa com um, conversa com outro. Preços baixíssimos para compras de bolas. Preço baixo para imprensa. Ou seja, tem algumas empresas que, como fala no futebol, no linguajar popular, estão tirando a bunda de lado. Vai acabar sobrando para a Sejuve essas partes. Não sei se você está por dentro dessas licitações, eu não entendo muito. Quando as empresas, vamos dizer assim, recusam concorrer a algo, isso fica para a Sejuf? Você tem essa informação? É a Sejuf que assume esses compromissos ou não? Até onde eu sei, com as minhas da licitação, que chamam isso de que aquele bloco ficou deserto. Não apareceu alguém para concorrer. E aí a gente não sabe se a competição ela pode ser realizada em virtude da falta de concorrentes, não da falta de vontade de realizar, da falta de empresas que concorram. Com relação aos preços que estão na licitação, eles não são abaixo do preço, eles são preços do mercado. Quando a gente fez o processo, quando a gente fez o projeto para apresentar a Secretaria de Finanças e a licitação, ele é feito em cima de pesquisas que a gente faz na internet, de preços que são cobrados em outras competições. A gente faz sempre uma pesquisa do mercado, além das linhas da licitação também terem um sistema que informa se está dentro daquilo que a gente proporciona, que a gente propôs lá. Então foi assim que funcionou. Nós elaboramos o projeto, foi dividido em 3 projetos, cada um ficou com uma parte. Eu fiquei com o projeto das Olimpíadas, do início do Intermunicipal, dos Jogos Municipais, e tudo que foi levantado em cima do que existe na internet, nas empresas, tudo foi pesquisado. Nada foi um valor que nós criamos ou nós inventamos, até porque quando a gente leva para a licitação, se as meninas acharem uma discrepância muito grande, elas nos ligam e perguntam por que esse valor, por que onde você pesquisou. Então, assim, a gente não cria o valor, até porque nem pode criar, né? Precisa ser um valor documentado, um valor que exista de mercado realmente. Pronto, está aí esclarecido, nosso amigo André Costa. Vamos dar uma faturada. É você curtindo o programa Na Beira do Campo, hoje com o profissional André Costa, o homem do handball, está conosco, está aqui no programa. Trabalho com oferecimento da Banca do Haroldinho, seu shopping ao ar livre no mercado.
Moda masculina, feminina, infantil e esportiva é com o Haroldinho no Galpão do Mercado. Converse com o Haroldinho. Mercadinho Menino Jesus, onde você encontra de tudo barato todo dia, lá no bairro Novo Jerusalém. Nosso amigo Nasa, dona Sheila. Oficina Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade, porque é retífica, sucata e oficina de serviços. Oficina Pedro Motos, na Avenida Tabelião, próximo ao Mercado Público. Converse com Pedrinho, com Juninho, com Igor e também com Márcio. Planeta Net, empresa de internet lá para a região de Paramati, Apuerés, General Sampaio e Tejuçuoca. Alô, Guido Gregói, está com a gente. Agility Telecom, Agility Telecom, do nosso amigo Orlando, que comanda aqui para a região do Vale do Curu, com escritório lá na Albreira. Planos sensacionais da Agility Telecom. Eu achei legal essa... O André também pode até comentar com a gente sobre esse projeto. Eu não olhei assim superficialmente. Esse projeto é Três Tempos. Tem um videozinho aqui que eu vou jogar aqui na tela. Achei bacana, né? Porque esse projeto, o André, como está mais por dentro, mais a par, eu vou liberar aqui. Deixa eu comentar aqui o áudio. Eu vou liberar e o André, após, vai comentar um pouco sobre esse projeto. Tá certo, nosso amigo André Costa? Vamos liberar aqui o vídeo. O projeto Esporte em Três Tempos, ele é atualmente o maior projeto esportivo da Secretaria de Esporte do Estado. Ele conta com crianças de 7 a 17 anos. Então, ele é um programa realmente de construção de atletas, formação de base. Então, esse é um trabalho pioneiro, um trabalho piloto, onde o município está dando todo o apoio, e também com base nesse eixo, o município estará desenvolvendo outros projetos também. Dá oportunidade à criança e adolescente entre 7 e 17 anos para exatamente conseguir tirar essas crianças do ócio. Gosto muito de futebol, comecei a jogar quando eu tinha 8 anos, eu comecei até com o Alfa aqui. Como mãe, eu me sinto muito orgulhosa, né, de saber que o Pentecoste conseguiu trazer, né, esse projeto para cá de novo, que eu já participei no passado desse projeto. Eu fiquei muito feliz em conseguir colocar ele. Prefeitura de Pentecoste. Você poderia fazer aí uma síntese, deixa eu tirar aqui da tela, você fazer uma síntese aí, um resumo realmente desse projeto que está acontecendo, e a gente vê aí as crianças felizes, as mães. É um projeto que visa, socialmente falando, visa tirar as crianças da ociosidade, tirar das drogas. Faça aí uma síntese, uma panorâmica, um resumo aí desse projeto para nós, para os nossos internautas. O projeto Três Tempos é um projeto da Secretaria de Esporte do Estado, né, em parceria com os municípios. É exatamente por isso que os municípios recebem as areninhas, né, para que o projeto seja realizado dentro delas. E são diversas modalidades onde o profissional que é selecionado pela própria Secretaria de Esporte do Estado, né, ele executa, no nosso caso aqui o Fabrício, e atende crianças de 7 a 17 anos, né, e treinam duas vezes por semana, nos horários do contraturno. Como você bem frisou, a ideia é tirá-los é um projeto social mesmo, né, da ociosidade, das ruas, né, das drogas, e oportunizar, conhecer e praticar outras modalidades, né. E eu sempre falo, não é porque você faz um projeto social que você vai deixar de descobrir talentos, porque no projeto social você descobre talentos, sim. Então, essa é a ideia inicial do projeto. Né? E aí a gente realizando ele, né, com muita maestria, então é possível que futuramente, nos próximos anos, né, com as duas novas areninhas que estão para serem implantadas no nosso município, a gente consiga ganhar mais outros dois projetos que tá dentro das próprias areninhas, uma vez que ele pode ser realizado dentro das próprias areninhas que já existem. André, às vezes eu vejo assim, algumas pessoas dizem assim, rapaz, como é que pode fazer uma areninha lá no canto fulano de tal? Mas o intuito é esse mesmo, é estar nessas áreas de riscos,
Então, é importante que esses projetos realmente estejam nessas localidades, né, André? É importante, importantíssimo. A gente precisa entender que o esporte social e de lazer, ele precisa atender a todas as áreas. Não somente a quem está aqui próximo do centro, que acaba tendo mais oportunidades por ter o Carneirão, por ter outros espaços de escolas públicas próximas que possam ser utilizadas. E você tem umas areninhas nos bairros mais distantes, isso proporciona que essas crianças e adolescentes também tenham a oportunidade de praticar as modalidades esportivas com um profissional, não só jogar por jogar, né, que tem um acompanhamento. Imagina quantos talentos não foram perdidos por aí já, por falta de um incentivo, de um trabalho social mesmo. Né, quantos já têm seus 22, 23 anos, que poderia ser um craque de futebol, por exemplo, e que deixou passar por não ter tido a oportunidade de um projeto próximo à sua casa ou próximo ao seu bairro? Eu sempre questiono isso. Nós já perdemos, eu digo, a nível de Brasil, vários atletas aí que passaram despercebidos, né, por não ter tido uma oportunidade, ou de alguém ter visto e ter feito ou ter oportunizado e ter dado uma ênfase nisso. Eu falei isso porque tem um grande exemplo que a gente tem lá no Norte, que é o Rogério Moraes. Hoje ele é pivô da Seleção Brasileira de Handball. Ele é Adaiutaba, uma cidade do interior, do Norte. Né? Hoje ele é bicampeão da Champions League, né? A maior competição de handball do planeta. E na cidade dele tem um handball muito pequeno, e ele foi visto nos jogos escolares, levaram ele para um clube, e aí ele foi desenvolvendo, e hoje joga na Europa, hoje está no Benfica, né? E foi campeão da Europa agora, semana passada. Então, só citando esse exemplo para você ver, tipo, já foi de um projeto, mas teve a oportunidade, foi visto, e aí hoje está aí, né, ganhando seus bons euros, construindo sua família fora do Brasil, né, e apoiando o projeto que um dia ele fez parte, que eu acho isso muito bacana. Legal demais, está aí o André Costa. Vamos aqui, pessoal aqui que está interagindo. Um abraço aqui, Neto Uchoa, nosso amigo Neto Souza. Bom dia, está ligado? Abraço para o André. Felipe Rodrigues, meu amigo Felipe. Boa tarde, Carlos Fábio, estamos na sintonia. Resultado do jogo entre Núcleo E e São Francisco. No aspirante, Núcleo E 1, São Francisco 4. Nos titulares, Núcleo E 0, São Francisco também 0. Nosso amigo Felipe Rodrigues, aquele abraço, garoto, estamos juntos. Eu acompanhei o jogo entre dos meninos de salão. O André também está acompanhando, está dando inclusive ali aquela assistência, naquela logística junto, que faz parte da Sejub, e está em contato também com os atletas, com o treinador Danilo, com os craques. E temos aí, André, conseguimos mais esses 3 pontinhos diante do Acaraú. Um jogo bom, mas o Danilo, que vem treinando ali alternadamente, treina um dia, dá uma foguinha, já se preparando, não sei agora quem é que vem, não sei se o André sabe que é o próximo confronto, ainda não, né? Ainda não sabe. Eu vou liberar aqui os melhores momentos do jogo. O pessoal está pedindo aqui em off. Do jogo entre Pentecoste e Acaraú. Um jogo bom. Conseguimos esses 3 pontos. Vamos aguardar. Eu sei que ainda falta. Ainda falta Acaraú lá. O jogo de volta para Pentecoste e lá. Tem Tarema, que tem um jogo de volta, vem jogar em Pentecoste. Tem São Gonçalo do Amarante. E tem um jogo que nós devemos ir lá para Itapoca. Falta ainda 4 jogos. 6 pontos, tem tudo para a gente ter uma classificação aí tranquilamente, selar a nossa classificação. Vamos aqui aos melhores momentos. Para quem não viu, eu fiz aqui uma préviazinha aqui. Vamos dividir a tela dos melhores momentos de Acaraú e Pentecoste no Salão. Essa marcação agora. Acaraú enquadra, Pentecoste também. Pentecoste na primeira com Mala.
aberto, olha o Mala. Trabalhou, vai chegar, 10, sai gol! Botando o fim da rede, no fundo da rede. Perdi um pouquinho ali o gol, mas 1 a 0 Pentecoste. Primeiro tempo, preparou a cara, chegou, louva a Deus, tirou, pediu a falta, não conseguiu. Olha o Mala, atenção, vai chegar o Mala, chega arrastando o goleiro. E a cara, esperto, chegou como o último homem abafando. Olha o Louva, domina atrás, está sozinho. Escapa da marcação, já tocou, acionou o Lourão. Vem o Louva, atenção, vai chegar o Louva, bateu, defendeu o goleiro. Se prepara ali com a cara para a batida. Bruno Braga fica também na barreira. Tem um espaço ali, a barreira está aberta. Preparou a cara, atenção, vai bater, chegou, não chegou ninguém. Opa, voltou. Uma jogada ensaiada. Uma jogada ensaiada, marcou falta de a cara, hein? Jogada ensaiada, passou um da bola, passou dois, passou o terceiro, mas não estava valendo. Vai chegar a garoa, atenção, bateu, saiu o goleiro do Braga. Olha o Deison. Jogou errado o Deison, deu muito ataque, preparou, vai chegar a garoa. Contra
precisavam desses 3 pontos, Danilo? Nossa, foi bom demais. O time jogou do jeito que eu queria jogar, que você cobrava no seu programa direto. Uhum. O time tá focando em atitude, tá usando garra. É isso aí que eu observei que você não trocou toda hora quarteto nem quarteiro. Não era pra isso. Eu tava dizendo ali que o Danilo tava mexendo um, tirando um, colocando outro, não o quarteto com inteiro como você vinha fazendo. Parabéns, é. Ali, o jogo era difícil. Um dos adversários mais fortes que a gente tinha na competição. Tava faltando esses 3 pontos dentro de casa, né? Eu não podia dar um dia, fazer uma loucura e ficar mexendo os 4 de uma vez. Eu estudei e vi. No momento certo, eu trocando quem tava cansado. Quem pediu pra sair, eu me boto no outro. Mas o time jogou o que eu não queria jogar. E foi uma vitória espetacular pro nosso torcedor. Tá certo. Parabéns, Danilo. 3-1 aí, né? 3-1. 3-1, a vitória. É vitória. Aqui ao lado do... Rapaz, eu esqueci o seu nome na hora. Vlailton. O gol daquele dali é que você realmente, eu diria que a torcida foi com você, você foi inteligente, saiu no contra-ataque, deu um totozinho, só um grande craque faz ali. Vitória, parabéns, Vlailton. É, obrigado, pilaço. É, quando a gente vai dormir, fica pensando no gol, né, Vlailton? Passa a noite pensando, quem sabe até o próximo jogo. Pois é. A gente vem preparado, né? A gente preparou a semana bem, desde derrota dentro de casa. Sabe que a gente tem uma bela equipe, dá pra chegar e treinar, que a gente chega lá. Obrigado, Cacilda. Tá aí, aqui volta. O Emerson não tava tendo aquela tranquilidade de fazer gol, a gente observava que você tava naquela inquietação e hoje um gol de letra ali para celebrar e sair esse cair aí, viu, Emerson? É, Carlos, primeiro, boa noite, primeiro, agradecer a Deus. Acho que só eu sei o quanto eu batalho, eu treino todos os dias pra estar sempre evoluindo. E o gol foi consequência disso, né? Infelizmente não estava saindo, mas infelizmente o jogo que a gente mais precisava saiu. Pude fazer esse segundo gol com o Pastor Novo aí. E o grupo todo tá de parabéns. E agora é só dar sequência na competição. Olha, o Arthur deu uma chamadinha em você, porque não pode vibrar com o adversário. Eu também não entendi aquela lei da arbitragem. Eu também entendi não. Muita vontade no jogo, mas é isso. Tá certo. Parabéns, garoto. Viu? Valeu, Carlos. Quer sair do Caé de vez, do craque Emerson Mourão. Tava ali, rapaz, você, com as duas defesas que você fez ali, puxando pelo rabo, vamos dizer assim, a bola, caiu na graça da torcida e aqui, pela nossa concepção, melhor enquadra você ali pela defesa, que garantiu, evidentemente, a nossa vitória. Parabéns, Braga. A primeira, obrigado pelo elogio, né? A gente trabalhou a semana muito forte, a gente vem trabalhando muito forte mesmo, assim, treinando 2 vezes na semana. O nosso treinador tem procurado marcar sempre amistosos para buscar o entrosamento da equipe. Graças a Deus, fui feliz na partida, reconheço isso, mas o mais importante é a gente sair com a vitória. A gente estava precisando muito dessa vitória, a gente perdeu o primeiro jogo dentro de casa. É importante a gente vencer na frente da nossa torcida, a gente ganhou fora de São Gonçalo, mas é muito importante que a gente vença na presença do nosso torcedor. Tem que vencer hoje. Era vencer ou vencer, a gente sabia a responsabilidade. Graças a Deus, teve um destaque individual aí, agradeço pelas palavras, mas o mais importante é a vitória do grupo. A gente tá aqui, é mais um, quando ganha um, ganha todo mundo. Certo. Obrigado. Tá, estamos ao vivo aqui, ao vivo com o Júnior Braga, o destaque da partida. E com a imagem de Agility Telecom, patrocinador oficial da TV e Rádio Interpaiva. Comando do amigo Orlando, a gente encerra. Direto aqui do ginásio Carneirão. 49ª edição do Intermunicipal 2022. Organização da Federação Cearense de Futebol de Salão. Aqui o microfone aqui. Show de bola a apresentação dos nossos meninos. Estamos com 6 pontos. André Costa, o tempo voa. Vamos trazer aqui as considerações finais do André Costa. E claro, convites como sempre fica feito. E ele nunca vem. Quando vem, claro que traz novidades pra gente. André, obrigado por ter Volte sempre. E boa sorte aí nas próximas competições. Não deu pra gente aqui bater o papo sobre as próximas, mas na hora que puder vir, está dizendo aqui o André Costa, direto de Itajaí, está curtindo aqui o nosso programa. André Messias, estou ligado. É o André Castro, né? André Castro está ligado lá com a gente, o nosso craque, que nos enche de orgulho. Abraço, André Castro. Vamos finalizar, claro, parabenizando o nosso André Castro, que está lá curtindo a gente aqui, curtindo a nossa terrinha aqui. André Costa, obrigado por ter vindo.
Bom, deixa eu liberar o microfone. Eu agradeço mais uma vez o convite, né? As palavras das pessoas que estavam participando da live. Parabenizar mais uma vez o André, como você citou. Parabenizar a todas as mães, né, dos meninos desse projeto, que elas são essenciais e fundamentais nesse trabalho. Elas têm dado uma ajuda muito grande, né, dentro de casa e fora de casa, entendendo os treinos, recebendo atletas que a gente convida para participar das competições nas suas casas. Né. Eu não poderia jamais deixar de falar aqui da Prefeitura Municipal de Pentecoste, que para todas as nossas competições tem sido essencial e fundamental para a realização das nossas ações. Né. Tivemos, não sei se pela primeira vez, mas a presença do prefeito municipal, né, na semifinal da competição, com transmissão ao vivo, né, pela página do X1 Notícias. E isso deixou não só nós muito felizes, mas como toda a população, porque eu vi muitas pessoas comentando, inclusive o próprio técnico da Seleção Brasileira disse que pela primeira vez um prefeito municipal visitou o projeto dele. Valeu. Esteve lá na quadra. Isso diante de todas as vezes que ele já sediou diversas competições nacionais, e disse da importância que é um gestor estar presente dentro do esporte, assim, vendo a coisa acontecer. E isso o Bosco fez, viu, e ficou muito encantado com o que viu. E isso os nossos atletas se sentem, né, privilegiados, se sentem mais seguros de saber que a gente não só está fazendo ali para as pessoas verem pelas redes sociais, mas a gente está fazendo para as pessoas verem ao vivo e acontecer ali, né, debaixo do nosso nariz. Eu agradecer a você que sempre está ali procurando saber das informações, parabenizar pelo programa, dizer que nós vamos estar iniciando aí o projeto Mini Handball, que é um projeto da Confederação Brasileira, que visa atender crianças de 5 a 10 anos de idade. Tivemos mais de 100 inscritos. Não sei nem como é que vamos virar com tanta criança. Mas o intuito é exatamente muito parecido com o Três Tempos, né? Oportunizar crianças a conhecer outra modalidade e nessa oportunidade conseguir desenvolver mais talentos e descobrir mais Andrés, mais Gustavos, mais Raiz, né? E mais crianças por aí, para que o nosso esporte ele não morra. Sem a base, a gente não tem um futuro. Moça Saldanha está dizendo, Moça Saldanha, o melhor André Costa. Minha madrinha. Madrinha. Beijão para ela aí. Tá certo. Obrigado, André. Vamos finalizar o programa. Ping-pong aqui com o nosso querido André Costa. Vamos posicionar aqui a câmera para a gente finalizar. Agradecendo aqui o André, agradecendo as rádios parceiras que estão retransmitindo o nosso programa. Obrigado à Conexão Esportiva do Nelson Martins. Hoje à noite tem programa do Nelson aqui na Interpaiva. Obrigado, Izid Paulo, pela Vila FM. Abraço a todos aí da região. Obrigado, Romilson Santos, direto de Icapuí, pela Difusora. Nosso amigo de Assis, pela Web Nordeste. Obrigado a todos, prometendo voltar amanhã, se Deus quiser, ele há de querer. Para mais um programa na beira do campo, o programa da Hora do Chap Chap. Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Meteu o dedo na tela aqui para finalizar o programa. Beleza?